O Vórtice é um espetáculo que vai acontecer na Casa da Música. Primeiro de tudo, é uma grande malucada porque resulta de uma criação conjunta entre quatro instrumentistas, um encenador, três compositores e uma equipa de luz e som. Qual é o objetivo do espetáculo? É, no fundo, reunir estas três formas de arte. Isto tudo em torno de uma temática também ela um pouco abstrata, como é a música e como é a luz, que é o tempo. A nossa intenção é abordar esta questão do tempo e a ausência de tempo, mas também a forma como ele passa por nós e as várias formas como ele pode acabar. A Dalila Teixeira convidou-me para participar neste projeto, para fazer a encenação deste projeto e de maneira a que o concerto musical, ou seja, esta parte musical, tivesse também toda a parte mais cénica. Este convite para mim foi diferente do que eu fazia antes, porque eu já dirigi outros atores, eu não tinha dirigido músicos, então está a ser engraçado fazer esse diferente processo. Então comecei a pensar que este tempo poderia, estamos a partir da palavra, tempo, ser dividido em três tempos, que é o tempo cronológico, o tempo que nós vamos contando do calendário ou o tempo do relógio, o tempo meteorológico e, como isto é um concerto, o tempo musical.